Minha primeira parte já foi. Uhum. Minha primeira parte já foi. Cara. Só falta uma calça. Fechou? Não, ainda tô enxergando, tio. Tá embaixo do CD ali? No mini CD? Não, só sei que lá. Acho que não deve se abusar, mas eu dar uns toques remetidos. Eu vou se abusar, né? Mas é só pra fazer o motor ser checado só. Só um balançamento, só um balançamento. O Salvador tá estupendo. Com certeza, claro. ILS lá. É só um balançamento nesse motor aí do Jaxé. Só um balançamento. É não. Balançamento. Balançamento. É só pra fazer que o motor treme lá. Se o motor não tremer, beleza. Se tremer, para. Tem coisa errada ali, já dá a turbulência, fica no seu quieto. Não, é um avião. Aí, quer dizer que aqui também tem manutenção aí? Não, só o Fudachete.